Sábado de aleluia e a cidade de Juazeiro do Piauí recepciona no dia de hoje inúmeros turistas, visitantes que vêm aqui para a cidade para aproveitar esse dia muito especial. Além das bandas que se apresentam no palco aqui do Balneário Pimenta, que é exatamente esse local que nós estamos agora, com essa vista belíssima do alto aí através do nosso drone, é exatamente esse local que se apresentam as bandas. Na noite de hoje, encerrando aí as atividades da Semana Santa aqui na cidade de Juazeiro do Piauí, tem Mastruz com Leite e muitas outras atrações para poder fazer a festa para a galera neste sábado de aleluia aqui na cidade de Juazeiro do Piauí. Além das atividades esportivas, também festa para o povo e lazer aqui nesse balneário que é simplesmente fantástico. Também fazendo parte das atividades desse dia aqui de muita alegria, muita festa, muitas festividades na cidade de Juazeiro do Piauí, acontecendo já nesse exato momento a abertura oficial do jogo que vai consagrar campeão aqui uma das equipes. Do lado Gama e do outro lado Juventude, que estão aí se enfrentando para levantar a taça de campeão da Copa Jailson Shoa 2023. O palco desse grande evento esportivo é aqui no Estádio Municipal de Juazeiro do Piauí, Estádio Professor Chicão. E aí nessa reportagem especial que estamos fazendo, tanto para quem está aproveitando esse sábado de aleluia nas festas que acontecem no Balneário Pimenta, também aproveitando aqui um pouco do esporte na grande final da Copa Jailson Shoa, nessa reportagem especial que você acompanha com a gente. Rádio Imperial FM, direto aqui da cidade de Juazeiro do Piauí. Aqui na Copa Jailson Shoa, na cidade de Juazeiro do Piauí, no estádio municipal Professor Chicão. Está dando Gama em cima aí da equipe do Juventude. Gama, nesse primeiro tempo de jogo, vai vencendo a competição pelo placar de 2-0 em cima aí da equipe da Juventude. E assim segue o ritmo. É esporte aqui no município de Juazeiro do Piauí e a grande final da Copa Jailson Shoa. Encerrando aqui o primeiro tempo de futebol aqui no estádio municipal. Paulinho foi um dos autores. Primeiro gol, né, Paulinho? Isso. Da competição. Como é que foi essa preparação de vocês aqui e agora aí sendo campeão por enquanto ainda nesse primeiro tempo? Cara, não tem nada a ganhar ainda, né? O primeiro tempo ainda tem 40 minutos ainda, 45, para a gente definir nosso título. A gente venceu o primeiro tempo, 2-0. Vamos tentar ampliar o placar no segundo tempo, ou pelo menos tentar segurar para que a gente possa conseguir sair com 2-0 aí com o título. Parabenizar a nossa equipe, né? Pela garra do primeiro tempo, mas ainda tem um segundo tempo aí, vamos tentar lutar aí para a gente sair campeão. Bom, como é que foi a preparação de vocês aí até aqui chegar na grande final? Cara, nosso time já vem preparado, né? A gente jogando várias competições. O ano passado a gente jogou Alto do Meio, duas final Alto do Meio aqui, fomos campeão aqui e perdemos lá nos pênaltis. Esse ano a gente quase que a gente fazia a mesma coisa que a gente fez o ano passado. Infelizmente a gente foi prejudicado na semifinal lá no Alto do Meio e a gente não conseguiu a classificação para a final. E hoje nosso time está completo aqui e vamos dar o sangue, o máximo que a gente puder dar aí para que a gente possa sair com o título. Confiante com a vitória? Com certeza. Vice-prefeito Bolinha aqui do município de Juazeiro do Piauí, hoje nessa grande competição, encerramento de todas as atividades aqui da Semana Santa com festa popular e aqui a final da Copa Jailson Shoa. Tá dando Gama aqui, né, por enquanto. Como é que foi esse momento festivo no dia de hoje e toda semana, Semana Santa aqui em Juazeiro, que já é uma tradição, Bolinha? Pois é, amigo Tony Lima. Boa tarde, ouvintes da Rádio Imperial. Queria aqui deixar aqui o nosso abraço aqui, o carinho com todo o grupo da Rádio Imperial, que é uma rádio que tem uma dimensão muito grande aqui dentro do nosso município, né? E aqui hoje uma tarde muito importante para a gente estar aqui divulgando aqui essa que vai se tornar, Tony, uma das maiores Semanas Santas, né? Uma Semana Santa bem organizada, né?
Ontem tivemos a Caminhada da Paz, eu acho que ela vai se tornar uma das maiores caminhadas das outras edições. O que a gente quer, na verdade, é o apoio da população, é o apoio das pessoas que acreditam na nossa gestão, Wilson Gomes. E nós estamos aqui nessa belíssima tarde aqui na Arena Chicão Oliveira para ver esse grande espetáculo, né? Jogo do Gama, o Gama está ganhando de 2-0 do Juventude. Espero que todas as pessoas que vieram aqui contemplar esse grande dia estejam aproveitando esse grande espetáculo, né? E como você falou, a Semana Santa tivemos várias atividades aqui durante todo o período da Semana Santa, em competições, em vôlei, onde a presença do poder público em nome do nosso prefeito Wilson Gomes foi muito importante, todas as atividades esportivas, a Caminhada da Paz. Então é isso, a nossa gestão é essa, é dar prioridade esses projetos importantes que vêm para Juazeiro do Piauí contemplar. E hoje, finalizando, Toninho Lima, temos a maior atração de festas hoje no nosso Balneário Pimenta, que várias bandas vão se apresentar hoje no nosso município, para poder fechar com chave de ouro a nossa Semana Santa, né? Espero que todas as pessoas que venham para Juazeiro do Piauí gostem da Semana Santa, espero que aproveitem bastante, com muita determinação, com organização, que nós vamos estar com todo o aparato para dar todo o apoio a essas pessoas que vêm a Juazeiro do Piauí. Edmilson Reis, presidente da Câmara de Vereadores aqui do município de Juazeiro do Piauí, sempre também apoiando aqui como legislativo, né, representando o poder legislativo, os eventos esportivos aqui na região. Como é que foi a participação também dos vereadores, incentivando, enfim, participando de todas as atividades dessa Semana Santa, que já é uma tradição aqui, Edmilson? É como você já bem falou, é uma tradição. Então a gente está aqui todos de parabéns, o nosso prefeito Wilson Gomes, que tem, juntamente com a equipe de esporte, tem dado total apoio aqui a essa festa. É, a Copa Jair Ussuchoa, que nos proporciona muita alegria nesse momento aqui, o estádio cheio, completamente cheio, superando inclusive a nossa perspectiva. A gente sabia que ia ser uma festa grande, mas você olha aqui e vê o estádio já totalmente superlotado. E nosso Gama ganhando de 2-0, que é meu time de coração, e agora partir para o segundo tempo com fé em Deus ser campeão. Encerrando com a Copa Jailson Shua, essa semana de atividades aqui no município de Juazeiro do Piauí, essa tradição que é a Semana Santa, com festa popular aqui também na Barragem Pimenta. Prefeito, queria que o senhor falasse aqui um pouco para o pessoal que está nos acompanhando em casa, como é que foi esse momento festivo no dia de hoje, né, encerrando aí as atividades desde o início até hoje, prefeito Wilson. Tony, graças a Deus que foi um evento maravilhoso, muito bem sucedido, muito tranquilo, né? Acho que o mais importante foi isso, uma grande competição que começou aí com 10 times, 10 equipes da zona rural, sede, e foi assim um campeonato diferenciado, porque não teve nenhum tipo de confusão, graças a Deus, o pessoal vieram brincar com responsabilidade, e hoje estamos aqui finalizando com chave de ouro. É até um fator interessante, parece que é a maior goleada numa final da Jailson Shua. Geralmente tem um equilíbrio na final, né? E você vê uma diferença já de 4-0, já finalizando já, praticamente está acabando já. E o bom é isso aí, você vê a tranquilidade, está todo mundo de boa, brincando, jogando futebol. As equipes que participaram também fizeram uma belíssima participação. Enfim, o evento de modo geral, aqui em Juazeiro, foi muito importante. O pessoal gosta de futebol aqui em Juazeiro. O estádio sempre lotado, as pessoas vêm comparecer, sem contar na questão da nossa renda, né? O pessoal dá aquela acrementada na renda, alavancada, as pessoas trazem seus lanches, suas bebidas, e não tem como a cidade não se movimentar num evento tão grandioso que é a Semana Santa de Juazeiro do Piauí. E hoje a gente finaliza, graças a Deus, acabando o futebol aqui, e já vamos ali para o Balneário Pimenta, né? Onde a festa só está começando. Daqui a pouco, festa grande aí no Balneário, com muitas atrações para todos os gostos. E vou pedir a Deus que dê tudo certo e que a gente termine igual a gente começou até agora, né? Desde o início, estamos há mais de 2 meses aí nessas competições, nessas programações da Semana Santa de Juazeiro. E só agradecer por tudo, Tony. Até agora foi tudo tranquilo. Agradecer toda a nossa equipe, uma equipe engajada que trabalhou noite e dia e que as coisas realmente deram certo. Vem dando certo e vai dar certo, se Deus quiser. Ex-prefeito Tonho Veríssimo fala com a gente aqui. Ele que por muitos anos também apoiou essa realização desse evento esportivo, que é a Copa Jailson Shua.
Como é que tem sido esse apoio também do senhor como cidadão, como político, né? Já foi prefeito aqui do município em eventos esportivos como esse, nessa tradicional Semana Santa aqui, Tonho? Pois é, eu queria primeiro dizer que é um momento importante aqui para todos nós, juazeirenses, né? A Semana Santa é uma tradição no nosso município, a gente fica feliz de estar mais uma vez, né? Após a pandemia, a gente está aqui novamente retomando as atividades. E dizer que sempre a gente esteve apoiando, né, como cidadão mesmo, antes de ser prefeito de Juazeiro, eu já participava aqui dessa festividade, apoiando, e também como prefeito e agora também como cidadão, como apoiador também do nosso querido amigo Wilson, que é o candidato hoje prefeito do nosso município, está fazendo hoje um excelente trabalho à frente do município, a gente está junto com ele também, no que for possível aí, né, podendo contribuir para que possamos ter uma festa bonita, como foi os outros anos. Esse ano é um ano diferenciado, porque realmente é um retorno. A gente tem a expectativa muito grande, né, de ter superado esse momento difícil do nosso país e do mundo, que foi a Covid-19. E estamos aqui com o prefeito, com a equipe da prefeitura, com os amigos, né, prestigiando esse momento importante. E dizer que é, para nós, juazeirenses, um momento muito especial e queremos que a Semana Santa se torne cada vez mais um momento importante para todos nós. Final de jogo, 4 a 0 para a equipe do Gama. Falamos aqui com o Miguel, que é o técnico, que faz parte aqui da equipe técnica. Como é que foi a preparação de vocês aí, Miguel? E sagrando-se campeão aí da Copa Jailson Ochoa. Qual é o sentimento de vocês? Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Cara, assim, a gente acabou de vir de uma derrota no Alto Meio, né? Um grande torneio lá. E aí eu pedi para os meus jogadores para focar aqui. A gente vinha para cá, vinha para jogar. E com uma grande equipe dessa, grandes jogadores, não poderia ser diferente. São grandes atletas da nossa região, são muito conhecidos, já ganharam tudo por onde passaram. E jogando em casa, é difícil jogar com a gente. Graças a Deus que deu tudo certo. Eles foram lá, abraçaram a partida, foram com vontade, com raça. E não poderia ser diferente, saímos com a vitória. 4 a 0, era esse o resultado que vocês esperavam? Olha, um resultado elástico assim não é esperado numa final, né? Mas foram competentes, conseguimos matar o jogo rápido e só podia acontecer isso, né? Sair com uma vitória bonita, um jogo tranquilo, graças a Deus. Todo mundo saiu em paz, tivemos uma lesão séria ali. Mas espero que o rapaz se recupere logo e possa voltar a jogar futebol. Bom, dedicação a quem essa vitória? Dedicar em primeiro lugar a Deus, né? E também a todos os jogadores, a toda a comissão, ao presidente Paulo Roberto, que luta muito pro futebol aqui em Juazeiro. Montou essa equipe, ele não ajuda não só essa, ajuda várias outras equipes, é um desportista nato. Queria agradecer e dedicar a ele essa vitória. Falamos aqui com o presidente do Gama, Paulo Roberto. Como é que foi essa campanha de vocês aí, desde o início, né, da competição até hoje, esse incentivo ao esporte aqui, presidente? Foi muito gratificante. Esse campeonato Jailson Ochoa em Juazeiro do Piauí já é uma tradição no nosso município, né? Ele coroa a nossa Semana Santa com esse grande evento esportivo. O Juazeiro Gama, graças a Deus, no ano passado foi campeão e novamente esse ano a gente está conquistando o bicampeonato. É um trabalho que a gente vem fazendo desde 2017, com a escolinha do Juazeiro Gama, com a base do Gama, e hoje está rendendo frutos para a gente aqui de Juazeiro. E agradecer ao prefeito Wilson Gomes, que tem nos dado o apoio para que a gente mostre o futebol de Juazeiro, tanto nos municípios vizinhos como aqui em Juazeiro. Esse ano a gente já jogou no Alto do Meio, né? Inclusive, o último jogo nosso foi com a Missão de Pedro II. Já jogamos em São Miguel do Tapuio, que a gente foi campeão da Copa União, e agora está coroando esse início de ano com a Jailson Ochoa. Muito gratificante, agradecido, e só parabenizar o prefeito Wilson Gomes pelo grande trabalho na área de esporte que ele está fazendo. Encerrando oficialmente essa competição, grande final aqui da Copa Jailson Ochoa, diretor de esporte Williams Cardoso. Como é que foi esse grande dia hoje, encerrando aí essas atividades, Williams? É um sentimento de dever cumprido. Queria mais uma vez agradecer ao nosso prefeito Wilson Gomes pela confiança, né, que ele teve na gente. Agradecer a nossa equipe, toda a coordenação de esporte, que trabalhou incansavelmente para que a gente chegasse nesse dia hoje, nessa grande final que foi a 18ª Copa Jailson Ochoa. Tivemos outros eventos, tivemos um quadrangular na comunidade Simpatia logo pela manhã, tivemos futebol de areia masculino, feminino, tivemos o vôlei, tivemos baralho e tivemos sinuca. Todo um dia de eventos esportivos, no sábado de Aleluia,
A nossa prefeitura de Juazeiro do Piauí está de parabéns, todos os envolvidos estão de parabéns e agora eu quero aproveitar o espaço para agradecer toda a nossa coordenação, todos os meus colegas de trabalho que trabalhamos incansavelmente para fazer esse evento e convidar todos vocês que estão me escutando para se fazer presente logo mais no nosso Balneário Pimenta para a maior Semana Santa do território dos carnavais, que é em Juazeiro do Piauí. Yeah!